time ago, I sealed a young couple in the temple. This couple had kept themselves worthy to arrive at the marvelous day when a son and daughter leave the home of their youth and become husband and wife. On this sacred occasion, they were pure and clean. In due course, they will begin to raise children of their own, consistent with the pattern established by our Father in Heaven. Their happiness and happiness of future generations depend upon living those standards established by the Savior and set forth in His Scriptures. Parents today wonder if there is a safe place to raise children. There is a safe place. It is parents everywhere to raise their children in righteousness. The Apostle Paul prophesied and warned that in the last days perilous times will come. For men shall be lovers of their own self, covetous, boasters, proud, blasphemers, disobedient to parents, unthankful, unholy, with unnatural affection, truce breakers, false accusers, incontinent, fierce, despised, high-minded, lovers of pleasure more than lovers of God, having a form of godliness, but denying the power thereof, from such turn away. Paul also prophesied, seducers, their life's worse and worse, deceiving and being deceived. These verses serve as a warning, showing which patterns to avoid. But we ever watch for the diligence. We can review each of these prophets in general, as being present and of concern in the world today. Perilous times, present. We live in very precarious times. Covetous, boasters, proud, and all present and among us. Blasphemers, disobedient to parents, unthankful, unholy, without natural affection. All of these are what accounted for. Truth-breakers, false accusers, what do you think? All can be checked off against the prevailing evidence that exists around. The apostle? Moroni also spoke of wickedness in the fire day when he warned, when you shall see these things come among you, you shall wake up a sense of your awful situation. Wherefore I, Moroni, am commanded to write these things that evil may be done away, and that the time may come that Satan may have no power upon the hearts of the children of men, that they may be persuaded to do good continually, that they may come unto the fountain of all righteousness and be saved. The descriptions of Paul and Moroni give of our day are so accurate that they cannot be dismissed. For many it may be quite disturbing, even discouraging. Nevertheless, when I think of the future, I am overwhelmed with a feeling of positive optimism. In Paul's revelation, in addition to the list, gente, então é isso, pra quem não entendeu, eu tô fazendo esse vídeo porque uma inscrita pediu pra me fazer um vídeo quando a gente viaja de carro, como que a gente fica, se a gente fica cansado, obviamente fica, né? The scriptures hold the keys to spiritual protection. They contain the doctrine and laws and ordinances that bring each child of God to a testimony of Jesus Christ. Anna, for example, volunteered at the Metuchen YMCA and made herself indispensable. Within a year, she refused to let the saints meet in their building. My family moved to the New Brunswick ward when I was a teenager.
Sister Danes took notice of me and often expressed her confidence in my abilities and potential, and without her encouragement. Once, because of a thoughtful and timely warning from her, I avoided a situation that would surely have led to regret. Although she is no longer here, Anna Dane's influence continues to be felt and reflected in the lives of her descendants and countless others, explaining that in this way I could express them with greater understanding and feeling. Observing how she sustained my grandfather, mistake patriarch, Swenson never learned how to drive a car, but she knew how to help boys with high moral standards in their own lives. Her daughters learned to cultivate their own virtue and to stand up for what is right again and again, however unpopular. A mother's love and high expectations lead her children to act responsibly, without excuses, to be serious about education and personal development, and to make ongoing contributions to the well-being of all around them. Elder Neil A. Maxwell once asked, "When the real history of mankind is fully disclosed, will it feature the echoes of gunfire or the shaping sound of lullaby?" To the higher single standard, but just the opposite has occurred. Women and girls are now encouraged to be as promiscuous as the double standard expected men to be. Where once women's higher standards demanded commitment and responsibility from men, we now have sexual relations without conscience, fatherless families, and growing poverty. Equal opportunity promiscuity simply robs women of their moral influence and degrades all of society. In this hollow bargain, it is men who are liberated. I'm not saying that men and boys are somehow excused from their own duty to stand for truth and righteousness, that their responsibility to serve and sacrifice and minister is somehow less than that of women or can be left to women. Brethren, let us stand with women, share their burdens, and cultivate our own companion moral authority. Dear sisters, we rely on the moral force you bring to the world, to marriage, to family, to the church. We rely on blessings you bring down from heaven by your prayers and faith. We pray for your security, welfare, and happiness, and for your influence to be sustained. In the name of Jesus Christ, amen. Amen. Several years ago, I needed to speak to the wife of one of the bishops in our stake, so I called their home. A young son answered the phone. I said, "Hello, is your mother there?" His reply, "Yes, she is. I'll get her." "Who is this?" My response, "Tell her it's President Nielsen." There was a short pause, and then in a very animated voice, I heard, "Hey, Mom, President Hinckley's on the phone." I can't imagine what she must have been thinking. It had to be the longest walk to the phone she ever had. The thought of him in his harvest of souls. May I share with you a game plan I felt impressed to implement after praying, reading chapter 13 of Preach My Gospel, and pondering past experiences? I invite you to consider these three points as you think about your own plan. First, specifically pray to bring someone closer to the Savior and his gospel every day. You could do this by seeing everyone home. Think of the new friends you would make. Second, pray for the missionaries serving in your area and their investigators by name every day. Gente, eu tô em casa. É outro dia, tá? Hoje é segunda à noite. Eu tô com dor de cabeça. Ai. E como eu tô vermelha. Acho que eu tô com febre. E vocês que não entenderam nada daquele vídeo de ontem no carro, é porque uma menina tinha pedido pra me mostrar como que eu viajo quando a gente, de carro, como que é. Aí eu falei, tá bom, vou fazer. E fiz. Mami, say hi. Hi. A mãe do Rick vai me ajudar a limpar... Não, abóbora. Abóbora. Gente, essa daqui é uma das blusas que eu comprei, ó. Ela é quente, ela tá me deixando com dor de cabeça. It out and then make a face.
Do you want to do this? Scoop it and put it on here. I'll do this one. Ela vai fazer carinhas, sabe aquelas carinhas? Como que eu vou mostrar pra vocês? Ó, tá vendo aqui? Quando estiver pronto eu mostro pra vocês, tá? Ai, gente. Olha, depois eu vou mostrar. Eu falei pra vocês que ia mostrar, eu vou usar essas blusas, porque eu tava precisando de blusa de frio, porque eu não tenho mais. Só tenho aquelas velhinhas lá. E não passei maquiagem, porque eu não vou passar, que eu tô em casa mesmo, gente. Ó, vou mostrar aqui pra vocês, verem como tá legal. Aqui tá os doces, quem gosta? Eu gosto. I'm scared. I'm scared, mommy. Socks, Dulce. Shut up, I hate you. Ai, socks. Gente, agora eu vou limpar aqui. E eu vou mostrar pra vocês como que a mãe do Rick vai fazer, tá? Ela corta assim, zigue-zague, ó. Zigue-zague, zigue-zague. Uh-huh. Então, meus amores, vocês estão vendo? Eu vou começar desenhando com uma caneta, um olhinho, um narizinho dele. Tudo em forma de triângulo. Aí você vai usar a geometria. Não, é álgebra. Ah, não sei. Eu sou burra, vai. E aí você faz a boca também. Ó. E eu vou fazer o meu aqui. Vai ficar super lindo. Só que não. Mas espero que sim. E eu vou tomar os meus... Lembra que eu comprei? Tem gosto de Ice Good. Ice Good. Easy. I don't know. Um pouquinho. Gente, cadê o olho dele? Cadê a boca? Cadê o nariz? Tá tudo muito estranho. Weird, mommy. More up and down. A barulho do vento. Oh, that wind is... I don't know why. So windy. Uhum. Agora vamos colocar a vela. Aqui, ó. Ela não tá acesa ainda. Ah, é meu primeiro dia, como ficou. Mas olha o tamanho do Rick, ficou top, né? Olha o meu. Gente, ó. Maybe I'll put... O Rick pequenininho. Ai, foca. No problem. Vocês estão vendo, né? Então é isso, meus amores. Tá bem assim o nosso Halloween. Agora vamos esperar as crianças. Se vir criança, né? Tá ventando muito lá fora. Muito, muito mesmo. A Lia fez cada bolo de chocolate, bolinho, sabe? Muito bom. We used to have tons of kids come by our house. Por favor, kids, vem, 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 vem. Aí, essa blusa, depois eu explico pra vocês. Eu não vou nem fazer mais vídeo, que eu já tô mostrando os looks. Essa blusa vira duas coisas ao mesmo tempo. Você emenda aqui, ela vira um macacão. Macacãozinho, tipo shortinho. E ela vira blusinha assim. Então é mó bonita. É que eu tô usando com calça jeans, não fica legal. Tem que ser com uma leg e tal. Mas é que as minhas legs estão sujas. Ai, gente, vou mostrar pra vocês os doces que a Lia comprou. Ou a que a Lia fez. Ela comprou, não. Ó, feito. Ai. Yeah.
consegui. Só que isso. Não tô acreditando, é muito feio. Gente, é muito bom. Especialmente esse. Parece pão de mel, sabe? Muito, muito, muito bom. Aqui são as barras de chocolate. Tussa. Mãe. Pizza. Perfect. Okay. Well, and a drink. I could bring. Just see, mamãe. Yeah, I can bring. Yeah. I never did stop and call the pool. Tá ventando muito, gente. Deixar aqui. E essa daqui foi a outra blusa que eu comprei. Do short. Tá quente aqui dentro. Ó, Rick odiou. Adorei. Agora eu vou colocar as outras pra vocês verem, tá? Gente, essa daqui foi outra bem quentinha, mas aqui é pro inverno mesmo. E a outra vermelha só vou mostrar em vídeo quando eu fazer pra vocês, tá? Mas esse daqui, ó. Esse aqui é o salto que eu comprei. Bonito, né? Essa aqui é a blusa. A outra eu vou mostrar pra vocês em vídeo. Best friend. Best. Do you want? Do you want best? Do you want best friend? I want stupid. Socks. Eu não sou estúpida. Ó, tô com espinha aqui. TPM. Gente, eu acho que tem alguém aqui. I think it's Paul, mommy. No. And Chelsea. No. Paul. No, he just talked to me. But maybe his kids come. Ai! I'm happy. Eu vou ficar com vergonha de mostrar pra vocês. Não, acho que não é aqui. Sophie? Leah's friend? Leah. Gente, cadê as crianças? Eu tô num lugar onde lembra o Coragem, o cão selvagem, sabe? Não tem crianças aqui. Sammy, come on in. Sam, come in. Come on. Ah, mommy. Sorry, I'm yelling. Yelling at you. Okay, let's... I cry. Turn this off. Good job. Come here. Come on. Ah, gente, não tem problema. Se não vier, vocês me perdoam, né? Não é por causa de mim, não. É que eu acho que eles foram pra Ashland pegar lá. Vem aqui, a Maia, não tem problema. Não tem problema, I'm happy now. Take a handful, Maia. Oh, thank you. Gente, tá muito frio, eu mal consigo abrir a porta. Barulho do vento. Amores, não teve criança. Eu tô muito triste, tô comendo um biscoitinho. Tô aqui no porão. Porque eu vou editar vídeo. Esse vídeo eu vou editar agora, vou finalizar agora também. Pra já subir pro canal. E eu queria dizer que eu fico triste por não vir criança. Mas não tem problema porque eu fiz um vídeo mostrando pra vocês, né? A festinha da igreja, então valeu, né? A mãe do Rick falou que ano passado teve, mas é que esse ano tava ventando muito. Gente, você viu o barulho do vento? Tava realmente ventando muito, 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 muito mesmo. Mas acho que isso não justifica a história, não.
Acho que... Então, eu queria dizer que eu espero muito que você tenha gostado desse vídeo. Eu meio que intercalei o domingo com o final de segunda. E fico feliz por vocês estarem sempre aqui me acompanhando, motivando o canal, sabe? Fico muito feliz. Ignorem o meu rosto cheio de espinha, gente. Eu tô de TPM. Mas é isso, meus amores, um grande beijo. Curta esse vídeo se gostar, se inscreve no canal se você é novo por aqui. Por favor, se inscreve, curta o vídeo, me acompanha nas redes sociais. Vou deixar tudo aqui debaixo, na descrição do vídeo, pra vocês me acharem. Agora eu vou beber minha aguita da Dani, gente.